como referido no vídeo de abertura, vamos apresentar um conjunto de vídeos ilustrativos de estratégias de promoção de competências leitoras com crianças do primeiro ano de escolaridade. Iniciaremos com um conjunto de atividades dedicadas ao desenvolvimento do princípio alfabético, passando a ilustrar, em vídeos posteriores, atividades de promoção do processo de descodificação. Nesta sessão, centrar-nos-emos na promoção do princípio alfabético, que se baseia no desenvolvimento de dois processos, as relações letra-som e a consciência fonémica explícita. A consciência fonémica é condição necessária ao desenvolvimento das relações letra-som. O desenvolvimento das duas competências, consciência fonémica e relações letra-som, tende a ocorrer interativamente. Em alternativa, se há promoção da consciência fonémica na ausência do ensino das relações letra-som, a consciência fonémica desenvolve-se primeiro e as relações letra-som depois. O inverso não é possível, isto é, para desenvolver, para compreender as relações letra-som, a criança tem primeiro que desenvolver a consciência do fonema. O conhecimento das relações letra-som é a base essencial para compreender o princípio alfabético, constituindo-se como o preditor que, isoladamente, mais contribui para explicar o sucesso na fase inicial da aprendizagem da leitura. Em termos ideais, o código alfabético tem correspondências um para um entre letras e sons. De facto, em nenhuma ortografia existe esta correspondência linear, existindo múltiplas correspondências. Por vezes, a uma letra corresponde mais do que um som, como é o caso da letra C, que pode corresponder ao som que ouvimos em cal, ou ao som s, que ouvimos em céu. Do mesmo modo, o som s pode corresponder a mais do que uma letra, como nos casos céu e sol. De modo a tornar mais rigorosa a terminologia no que respeita à relação entre a ortografia, ou seja, a escrita, e a fonologia, sons da fala, a psicolinguística criou os termos grafema e fonema. O fonema é o som mais pequeno numa língua, passível de alterar o significado entre duas palavras. O grafema tem correspondência direta com o fonema, podendo ser constituído por uma letra, como m em maçã, é um grafema simples, ou por mais que uma letra, como lh em palha, ou ainda por uma letra e um diacrítico, como o c cedilhado ou o a em maçã. Trata-se de grafemas complexos. Desenvolver as relações entre letras e sons pressupõe que a criança compreenda que a cada fonema corresponde um símbolo escrito. Como na aprendizagem de qualquer código, a abordagem mais intuitiva passa por iniciar com as regras totalmente consistentes e só depois introduzir regras condicionais. Na aprendizagem das relações letra-som, o caminho mais simples consiste em apresentar primeiro relações um para um. Uma vez compreendida a lógica do código, pode passar-se a uma camada de complexidade superior, introduzindo variantes em que um som, por exemplo, S, pode corresponder a mais do que uma letra, como o caso de S ou C, ou ser representado por duas letras, dois S, ou por uma letra e um diacrítico, como é o caso no C cedilhado. Sintetizando, o princípio alfabético desenvolve-se através dos processos de consciência fonémica e relações letra-som. O princípio alfabético é a primeira fundação da leitura no sistema de escrita alfabética. A intervenção que visa promover a aprendizagem precoce da leitura deve então iniciar com a promoção do princípio alfabético. Veremos de seguida a dinamização de atividades dedicadas à promoção do princípio alfabético. Eu sou um som. E som a som. Na atividade Eu Sou um Som é necessário 4 cartões com grafemas R, S, F e Z, cartões com imagens. O objetivo do jogo é promover as relações letra-som, concentrando o enfoque do fonema em posição inicial de palavra. Vamos jogar a um jogo que se chama Eu Sou um Som. Combinado? Sim. Quer dizer que vocês vão ser um som. Então aqui o João vai ser o som? Todos. Combinado. Aqui o Tiago vai ser o som?
Boa! Muito forte, muito bem. Aqui a Maria vai ser o som. Boa, forte. E ali o Júlio vai ser o som. Para ajudar a criança a memorizar o som que corresponde ao grafema, devemos articular de forma clara. Pedir à criança para estar atenta ao modo de articulação, olhar para os lábios ou para a boca. Associar uma imagem ou gesto a cada som. Ok, então vamos fazer assim. Temos aqui muitas imagens. Vamos tirar uma imagem de cada vez. E quem tiver o som da palavra tem que levantar o dedo no ar, a mão no ar. Combinado? Mas o som pode estar em qualquer lado? No princípio da palavra. Obrigada por perguntar. Muito bem. Então vamos lá. 1, 2, 3. Tenho aqui uma rã. Boa. Um ponto para ti. Mais uma. Uma folha. Boa. Muito rápido. Mais um. Zangão. Boa, Maria. Relva. É à sorte. Isso mesmo. Tem que estar em todos com muita atenção. Nas atividades de promoção de consciência fonémica, podemos usar as seguintes estratégias. Dizer o som em vez do nome da letra. R em vez de R. Treinar os sons de acordo com a ordem de dificuldade. Numa primeira fase, utilizar sons que se conseguem prolongar, como R, V, F, S, J, X e Z. Só depois utilizar sons menos prolongáveis, como L, M, N. E por último, utilizar sons que não se conseguem prolongar, P, T, Q, B, D, G. Dar pistas visuais. Articular de forma clara o som-alvo. Associar uma imagem ou gesto a cada som. Zombie. Zombie. Começa por? Boa. Mais uma palavrinha. Quem sabe o que é? Sol. O que é? Sol. E aqui, sabem o que é? Zoo. Zoo. Boa, Maria. E aqui? O que é? Faca. Faca. Rolo. Rolo. Começa por? O som? Boa. E a última? O que é? Sopa. Sopa. Começa por? Muito bem. Agora vamos fazer assim. Temos o som. Qual é o teu som? R. O teu? S. Boa. Agora vamos começar. Vamos ver todas as imagens que começam por Z. Quem tem? As imagens. Boa. Então vamos começar. Vamos por onde aqui. Vamos dizendo todos. Zombie. Zebra. Zumbido. Zangão. Vamos guardar. Agora as palavras que comecem por... Vamos lá. Sol. Sofá. Sopa. Sabão. Sino. Muito bem. Agora as palavrinhas que comecem por... Rã, relva, rolo, rena, roda. Qual é o som que falta? Guarda aqui. Vamos lá. Forno, folha, fogo, fada, faca. Pode guardar. Este já está. Na atividade som a som, é necessário uma lista de palavras organizadas de acordo com o número de sílabas e a estrutura silábica. O objetivo do jogo é soletrar em voz alta, explicitando cada fonema da palavra. Existem várias versões deste jogo. 1. Dizer os fonemas de uma palavra. 2. Dizer os nomes das letras que constituem a palavra. 3. Descobrir uma palavra a partir de fonemas.
agora vamos jogar o jogo que se chama Som a Som. Isso mesmo. O que quer dizer que nós vamos dizer palavras e vamos dizer todos os sons das palavras. Isso mesmo. Então, João, se eu disser, diz som a som a palavra rei. R-E-I. Isso mesmo. Tiago, diz som a som a palavra mau. M-A-U. Isso mesmo. Francisca, diz som a som a palavra sapo. S-A-P-U. Boa, muito bem. Júlio, diz som a som a palavra pata. P-A-T-A. Muito bem. Começar com palavras monossilábicas com estrutura consoante vogal e consoante ditongo. Exemplo, pé e pai. Gradualmente utilizar palavras dissilábicas com estrutura consoante vogal, como lupa e cama. Por fim, palavras trissilábicas com estrutura consoante vogal, consoante vogal, como tulipa e panela. Muito bem. P-A-U-P-A-U-T-A-A-T-A-P-A-U-T-A. Francisca, diz som a som a palavra chinelo. X-I-N-E-U-U. Júlio, diz som a som a palavra sapato. S-A-P-A-T-U. Uau, boa, muito bem. Agora vamos jogar o jogo som a som, mas com letras. Cartas. Com cartas de letras, combinado? Sim. Vamos dizer uma palavra, vocês dizem o som ou a letra e têm que dizer qual é a letra com que se escreve essa palavra. Combinado? Preparados? Então vou pôr as cartas em cima da mesa. Assim. Preparados? Então, João, diz som a som a palavra pá. Está certo, bom. Tiago, som a som a palavra pato. Pato. P-A-T-O. Boa. Francisca, diz som a som a palavra leite. U-E-I-T-E. Certo, boa. Júlio, diz som a som a palavra sapato. S-A-P-A. Sapato. T-O. Oh, T-O. Porque o som é o U e a letra é o O. Oh, está certo. Agora vamos fazer o jogo ao contrário. Eu digo sons e vocês descobrem as palavras. Isso mesmo. João. Sh. A. Chá. Fácil. Tiago. P. A. I. Pai. Boa. Francisca. Sh. U. V. A. Chuva. Boa. Júlio, T, U, L, I, P, A. Tulipa. Uau! No próximo vídeo, debruçar-nos-emos sobre a promoção da descodificação alfabética.